Salve, salve, rapaziada. Salve, galerinha. Mano, vamos embora então. Salve aí pro meu mano Oziels de Tocantins. Mano louco aí do grupo Tá Ninja. Salve, meu brother. Falei que ia mandar um salve pra você, tá aí seu salve. Ó. Seu Zé, freia não desse jeito não, meu brother. Eita, rapaziada, esses dias quase que eu caí. A mulher entrou junto comigo, velho. Eu tava na chuva, a moto... Rapaziada, era pra ter gravado, velho. Se eu tivesse gravado, vocês iam ver a situação. A moto jogou pra todo lado, velho do céu. E não caí, por sorte. O pneu da frente da moto pegou o para-choque dela e foi comendo o para-choque dela. E eu deslizando, comendo o para-choque dela. E ela acelerando pra frente. Se ela para... Eu bato. O que acontece? Ela ficou com medo e fugiu. Então ela sabia que eu ia bater e ia cair. Então se eu batesse e caísse, ela já ia fugir. Tanto que o pessoal atrás de mim, todo mundo parou sabendo que ia cair. A moto foi para um lado, o pneu direito, e o pneu esquerdo para um outro lado, tá ligado? Tipo, o da frente para um lado e o traseiro para o outro. Ia ser um tombo nervoso. E a câmera, não sei se bichou, velho. Tomara que não. Pegou chuva. E a tampinha aqui do lado aqui, eu perdi, né? Na verdade foi uma gambira que eu fiz aqui do lado pra não entrar água no microfone. Acabei perdendo. Saiu. Aí o medo de ter bichado o microfone é muito. Brasília velho tá crescendo, hein? Só o caos. E nisso ela foi embora, na queda, né? Voltando no assunto, mudando de pau pra cacete. Ela foi embora e eu fiquei, velho. Aí acelerei, acompanhei ela, só que ela tava fazendo retorno pro outro lado. Só não estourei a buzina mesmo da moto, porque não tinha como. Tanto que eu segurei de raiva dessa mulher. Puta que pariu. Ela tá vendo que a pessoa tá vindo, velho. Tá achando que moto freia igual carro, é? E acho que se fosse um carro, velho, não tinha freado, entendeu? Não tinha nem como. Impossível. E o meu medo era maior, era cair, velho. Eu tentei de tudo que foi jeito pra ela não me jogar pro chão. Puxei a embreagem, freiei, rodei o guidão, troquei de marcha, acelerei, moço, mas foi uma loucura só pra mim não cair nessa moto. Graças a Deus eu consegui, velho. Isso graças ao treino de grau, né, velho? Você vai começar a pegar uma noção da moto. Quando você vai perdendo ela, você puxa ela de volta pra você. Porque senão eu tinha caído, certeza. Na hora que eu vi assim que a moto tava toda de lado, velho, era chão. Bora, paiinho, bora. Os caras tudo com motona grande na frente aí, ninguém desenvolve, velho. Que moto é aquela ali? Hornetão, ó. Né? A tupetuda. Ah, mas esse bicho tá feio aqui, tá freando, maluco. Tá, minha moto tá bebendo álcool demais, maluco. Eu botei álcool, velho. Ó, entrou na reserva. Não tem nem um quilômetro que eu andei, a bicha caiu na reserva já. Abastecer minha filhota com gasosa, né, papai? Álcool você é muito consumidora, cachaceira. Hornetão aí, ó. Amarelinha. É amarelo fluorescente. Rapaziada, eu tenho que... Tem que começar a dar uns couro nessa moto aqui, porque eu tô achando ela muito fraca pra desenvolver, velho. Eu tô andando muito em pouca velocidade. É 110, 100, 80... E a moto eu tô sentindo ela meio que amarrada agora, velho. Esse sistema tá muito amarrado. Tanto que eu troquei gasolina por álcool. E ela continua meio que amarrada. Mas não tem como correr, não tem pista. Tá tudo assim, ó, desse jeito agora. Só assim. Quantos minutos?
sei lá, uns 5. E é de cabeça pra baixo aí que dá pra ver. Chutar uns 2. Meu medo, ó, maior é isso aqui, ó. Não é nem quando tá cheio de carro, é quando tem um espaço. Porque é nesse espaço mesmo que o cara vai lá e joga o carro. Pra quem quer aprender a andar de moto, o medo é isso aí, viu, rapaziada. Não é o corredorzão por si mesmo não, viu. Que no corredor eles vão dar uma olhadinha pra tentar passar de um carro pro outro, de uma faixa pra outra. Agora, no espaço, meu amigo, quando ele vê aquele espaço, parece que é tipo um chama. O cara vai numa tara pra aquele espaço ali, meu amigo. Você é louco. Já tem um na grama ali, ó, tudo amassado. E pronto, aí é nessa hora que motoqueiro bate, carro bate, neguinho resmunga, o pau come, a briga, cachorro late, é o pau come, parceiro. Vamos ver se essa bichinha solta um pouquinho, velho. Essa relação dela tá muito, mas é muito grudada, velho. E eu não tô confiando nesse espardal mais não, tá? Tem faixa cortada demais ali de sensores. Ó, a buzina, porque, meu filho, você tá dando a seta sem olhar. Tem cara que reclama, fala assim, ah, mas motociclista é foda, velho. Vem buzinando lá dos quintas do... né? Aí... antigamente eu não tinha moto, aí eu também não sabia por que os caras buzinavam tanto. Quando eu comprei a moto, foi que eu notei. Rapaziada, quem tem carro e não tem moto, é o seguinte. No corredor, o motociclista não vai parar, velho. Não pode parar, entendeu? Se um parar, quem vem atrás vai bater. Então a gente, a única coisa que a gente tem que fazer é vir buzinando, porque não dá pra parar, esperar você mudar de faixa. Você tem que esperar a gente mudar de faixa, entendeu? Maluco, é na descida que é bom. Aí a rapaziada reclama, mas não tem jeito não, pessoal. A gente tem que buzinar. Se não buzinar é chão, vai derrubar, ué. Né? Ninguém quer ralar as costas. A twist. Pega no vácuo. Não dá não, twister corre demais. Só se ela deixar a Factor aqui atingir velocidade final e pronto, aí a gente deixa. Porque daqui que ela acompanha também, meu brother. Pode ser uma 250, né? Mas vai cortar todo mundo junto na mesma velocidade. Corta aqui, corta aqui, corta aqui, segura, papai. Aí, ó, como é que é, ó. Eles vêm entrando, tá vendo, ó, não dão seta nem nada não, parceiro. Se eles vêem vaga, meu amigo, os caras vêm numa tara danada. Esse cachorro no cio. Chama, neguinho, vai. Puxa o corredor, parceiro. E aí? Vamos? Vai? Não vai, não? Então deixa comigo. É isso aí, rapaziada. Brasília, Distrito Federal, hein? Estamos precisando fazer um rolê. Dar umas voltinhas, velho. Acho que minha moto não sabe mais nem o caminho de um rolê, velho. Só sabe o caminho de serviço pra casa. Serviço, casa, casa, serviço. Serviço, casa, casa, serviço. É o único caminho que eu tô fazendo. E já tem um tempão. Twister.
Essa rabetinha dela assim, ó, se eu não me engano, parece muito com a BMW. Um pouco, né, velho? Não precisa também ser tanto, um pouquinho. Que é toda de LED, transparente. Isso é menorzinha, né? Quanto é que tem de minuto aqui? Ih, 10 minutão. 10 minutão. 10 minutão pra nós ficar rodando aqui. Já é até muito, hein? Sério, ó, minha moto não tá desenvolvendo nada, velho do céu. Eu sinto que ela tá presa, ó. Aqui normalmente ela tinha dado mais de 110, velho. Agora que ela tá começando a desenvolver, ó. Olha, ela tá correndo junto com essa 160 aqui, ó. Olha o XJ-tão ali. Encontrei um XJ-tão, maluco. Isso é quase um milagre. É branquinha. Deixa eu ver. O sol tá batendo. É, eu acho que é preta, é preta. Eu acho que essa aí é uma. É a N. É carenada. Pela posição que tá ali, o guidão dele. Acho que é a carenada. É sério, velho. Tem que dar um jeito nessa motoca aqui. Tá muito amarrada, véio. Olha lá, rapaziada. XJ aí, ó. É a XJ carenada. Aqui em Brasília eu não sei porque a carenada é mais barata do que a F, né? F. A sem carenagem. F. É, certo. A N. N. F. Misericórdia. Me deu branco, rapaziada. Eu sei que essa é mais barata do que a outra. Sei aí onde o pessoal mora, mas aqui em Brasília ela é. Opa! Rapaziada, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Já tem muito tempo, hein? Quanto tempo? Uns 12 minutinhos. Eu tô numa broca, maluco. Doido pra chegar em casa. Se esqueça de se inscrever, deixar aquele likezão pra ajudar o canal, certo? Esse bicho da Twist, vou te falar, também é igual o bicho da Phaser. Só freia, maluco. Usa menos freio, pô. Mas eu tô curioso, que moto é aquela ali? Deixa eu ver, bora, bora, se aproxima, mais. Isso. Ah, uma Phaser? Pô, que louco, velho, que diabo que ele fez nessa lanterna aí? Isso não é uma Phaser não, velho. Cara, rapaziada, que moto é essa? Essa rodinha fininha. Deve ser uma Kaczynski, não sei, não tô reconhecendo essa moto, deixa eu ver. Não sei, rapaziada, se alguém reconhecer essa moto aí, ó, diz aí nos comentários aí, porque eu não conheço não, velho. Por esse ângulo aqui, essa lanterna traseira aí, ficou mais difícil. É isso aí, rapaziada. Até os próximos vídeos. Nunca se deixam de curtir e deixar aquele likezinho. Quiser comentar, comenta aí. Pra gente ficar por dentro. Beleza? Tamo junto, hein, rapaziada. Até os próximos vídeos.